biquinho, não é calcinha. Calcinha não, é biquinho. Rede esqueci. Rede esqueci? Então, alguém tem alguma coisa contra esse matrimônio? Gente, quem comeu a noiva? Ele falou que é só chupeta. Olha, então, aos poderes, ao senhor declarar. Em nome do cravo, da rosa e do manjericão, eu os declaro casado. Aê! E um casamento realizado. Aí pode beijar a noiva. Que delícia! Pronto, agora vocês vão descer pra quadrilha. Segura a calda.